respondendo, mulher. Vai. Qual vai ser? Vamos pra lá, mano. Bora, maluco, viado. Tá tipo João. Cigarro. Ah, que isso, mano. Eu não tô ligando. Não, cigarro não. Cigarro não. Eu não quero mais saber de nada. Pô, que vida cara, mano. O álbum, o melhor do ano, viado. Vai, eu como que você vai fazer? Cigarro não. Não, cigarro não, nunca. Nunca, é isso. Então, eu creio. Pegou minha cerveja, né? Foda-se. É, ali. Isso é foda, roubar a cerveja dos crios, ó. Não, não. Chega contando história pra roubar a cerveja dos amigos, ó. Vem de papinho gostoso no ouvido pra roubar a cerveja dos crios. Que engraçado. Vamos falar então, geral. Qual o pique? Fala pra elas vir, fala pra elas vir, branco. Fala aqui, branco. Fala, Lori, vem. Vem, Lori, fala que dá tempo, vai. Fala que dá tempo dela vir. Dá tempo de vocês virem. Dá, fala. É ou não é, mano? Morena tá na mola. Essa aqui, ó, esquece. Isso aqui já foi. Isso aqui acha que tá aqui, mano. Isso aqui já foi, parceiro. Essa daí é brabíssima. Onde que é o bagulho? Opa lá, piscina. Ah, piscina. Lourinha, vou te divulgar aqui de graça, hein? Partiu, tropa. Deu um som, manda vir um som, pô. Joga aqui, joga aqui. Ela sabe que eu sou do bagulho. Bom dia pra quem é dia. Você tem um jogo na casa. Igual você, que eu sou. Quero saber quem vai mergulhar. Eu que não. Sim. Não. Que isso? Não. Seduz elas então. Manda elas vir, Delúcio, de São Paulo. Nós tá em São Paulo, tu não vai mandar elas vir, Delúcio? Me admira você, hein, Delúcio. Porra, e esse tênis aí? Caralho, esse Jordan igual um navio. Ah, tibunzão, cadê? Cadê o som, meu? Ele tá com a chave no carro, você vai entrar e esbarra. Mulherada, é o seguinte, quem vai entrar na piscina? Eu vou, pô. Tu vai entrar? Vai, né? Vai, né? Duvido. Caralho, ele tá embrasadão de início. Vai o quê? Nada. Embrasadão. Ai, cadê o escanque? Caralho, mano, pelo 3 dias fudido, ilhado. Mano, tá aí, pô. Ó, vou botar alguém na live, ó. Vou botar uma mulherzinha. Na moral, não, calma aí, vou botar uma novinha aqui na live, aqui com nós aqui, ó. Vou, pô. Vai. Ou um cria.